A esperança, hoje o dia amanheceu bonito.
Eu prefiro sorriso, experiência e a minha busca perde.
Oh,
Thank you.
Mais uma vez agradecer, imensamente a Deus, essa oportunidade de hoje estar aqui ligado nesse trabalho. Agradecer também a fé, que sempre nos convida, sempre deixa a porta aberta para a gente realizar esse trabalho. Né? E sejam todos bem-vindos, né? Boa palestra. A gente vai fazer a nossa última e logo em seguida passar a palavra para o palestrante, tá bom? Eu sou da vida.
Boa noite. Agradecemos aos nossos irmãos, o grupo Cancioneiro de Luz, a live, o Tarek, que fizeram a parte da harmonização das atividades da noite de hoje. Dentro dos avisos, nós já podíamos anunciar que no Salif, Salão do Livro do Piauí, nós teremos a participação do nosso contrário espírita, Adeilson Salles. Ele é convidado no sábado, dia 10, à tarde, às 15h30, ele abordará o tema Iluminando as Consciências, o Livro dos Espíritos, 160 anos. Na oportunidade, será lançado o nosso Congresso Piauiense Espírita, que ocorrerá em 2018, em abril, no próximo ano. E lá, inclusive, estarão sendo feitas as primeiras inscrições a preço promocional, R$ 80,00, dividido em 4 meses no cartão. A Deus Salles continua conosco no domingo, dia 11, pela manhã, aqui na Federação Espírita, com a roda de conversas, conversando sobre sexualidade com crianças e adolescentes. É o mesmo horário da atividade da infância e juventude, mas todos nós estamos convidados a esse momento de diálogo com o Adelson Salles. O congresso será lançado oficialmente nesse dia no Salipe, mas já está sendo feita a divulgação, os palestrantes que já estão confirmados, Divaldo Pereira Franco, Rossanto Klinchen, Peixinho, Kátia Marabuco, vários palestrantes, né? Realmente o nosso congresso está sendo elaborado com muito carinho. Nós que somos frequentadores da doutrina espírita, dos centros espíritas, né? Estamos convidados e também estender o convite a simpatizantes, aos amigos, aqueles que possam entrar em contato com a nossa doutrina, né, numa oportunidade como no congresso. Avisos dos nossos irmãos da Fundação Maria de Nazaré, o Fé Maria, que eles estão organizando a feijoada dia 11 de julho em prol da construção, né, da ampliação do auditório. O convite para a feijoada custa R$ 15,00 e será também vendido aqui na nossa livraria da FEP para ajudar, né, beneficentemente aos irmãos da FEMARIA. E também já estamos na divulgação da jornada da AME, da Associação Médico Espírita do Piauí, que esse ano tem como tema a cura do corpo, a cura da alma. Ocorrerá nos dias 11 e 12 de agosto, agora de 2017, no Metropolitan. E a organização avisa que as inscrições são feitas exclusivamente pelo site. Quem tiver interesse, né, bom procurar logo, porque felizmente está tendo uma boa procura e há as limitações do próprio Metropolitan. Então, é uma grande oportunidade, muitos médicos espíritas com palestras, né, maravilhosas. As informações gerais do evento constam no site www.amepiauí.com.br/jornada2017. Sempre são eventos muito organizados, né, os eventos da AME, então vamos estender também o convite a todos os amigos. Vamos iniciar as nossas atividades, fazer a nossa prece inicial para chamarmos nosso irmão Bernardo Freitas. Mestre Jesus, benfeitores amigos, trabalhadores desta casa de oração, agradecemos pela companhia, pelo auxílio, de modo que sejam possíveis as realizações de todas as atividades desta seara de amor, deste trabalho do Cristo. Abençoe, Senhor, o nosso irmão, palestrante da noite de hoje, Bernardo Freitas, que os nossos corações, que nossas mentes estejam abertas à absorção dos conhecimentos que aqui serão compartilhados. Que as luzes derramadas neste momento, neste ambiente, possam se irradiar por toda a comunidade, por todos aqueles que necessitam de paz, que necessitam de bênçãos. Que os benfeitores amigos possam acompanhar os trabalhos da noite de hoje, nos intuindo e nos conduzindo ao bem. Que os nossos pensamentos, aqui somados, elevados, voltados para o bem, pela busca do conhecimento, possam potencializar os momentos de aprendizado da noite de hoje. Permaneça conosco, Jesus, a nos intuir hoje e sempre. Assim seja.
Então, nós convidamos o nosso irmão Bernardo Freitas, trabalhador da Casa do Severiano, que irá abordar o tema Tormentos Sexuais. Boa noite a todos e a todas. Quero agradecer ao convite da diretoria da FEB, para estarmos aqui conversando com vocês na noite de hoje. Todas as vezes que eu venho fazer palestra aqui, sempre acontece um problema no data show. Eu já estou ficando acostumado com isso, que sempre tem alguma coisa. Neto, está acontecendo um negócio bem aqui, por gentileza. Nós somos convidados para falar sobre tormentos sexuais. E eu já comecei a minha fala trazendo um pouco a definição do que seja tormento. Pessoal do Facebook, fique atentos, pode deixar bem aqui. Vocês vão ficar lendo desse jeito, mas está cortando. Coisas da tecnologia. Então vamos lá, vamos embora. Ainda bem que a gente não depende disso. Quando a gente começou a fazer palestra, não tinha essas coisas. Graças a Deus. A gente começa falando a nossa fala de hoje sobre tormentos, que está muito relacionado a sofrimento propriamente dito, a aflição, a dor, a conflitos. E a gente entende que na área da sexualidade, eu diria assim, que quase todos nós temos algum conflito. Exatamente por quê? Vamos lá. Um dia a gente chega. Eu prefiro. Queria não, mas eu prefiro. Muito bem. A gente começa falando sobre a definição. E eu gosto de começar a minha fala com a mensagem do Emmanuel, que ele diz o seguinte: em torno do sexo será justo sintetizarmos todas as digressões nas normas seguintes. Aí ele começa dizendo quais são as normas. Não proibição, mas educação. Vocês sabem que existe uma tradição entre nós que tudo que é proibido parece que é mais gostoso. Você sabe disso, né? Edivaldo Franco disse que Deus nunca foi um bom psicólogo, porque quando ele criou os homens, a primeira coisa que ele fez foi dizer que era proibido comer da árvore do conhecimento. E disse que dizer para uma pessoa que alguma coisa é proibida já vai aguçando a curiosidade. E se disser para uma mulher, aí nem se fala. E foram dizer logo para quem? Para um homem e para uma mulher. Dizem-se também que todos os males do mundo estavam numa caixa. E disseram para uma mulher para ela não mexer nessa caixa. E foi dizer para a mulher que era proibido mexer na caixa, naturalmente ela mexeu, e aí todos os males do mundo se libertaram. Por isso que a gente chama de caixa de Pandora, onde as mazelas do mundo ali existiam. Dizem também uma certa vez tinha um grupo de turistas em uma cidade europeia, e enquanto esses turistas estavam lá, tinha um lago muito gelado. E tinha uns brasileiros por lá, e um brasileiro muito engraçado falou para o outro: tu quer apostar que eles pularem naquele riacho gelado? O cara ficou estranhando, pois tá bom, tá apostado. E aí ele foi. De repente um tchuf, pulou no lago gelado. Ela ficou, aí olhou para o outro, de repente o outro, tá, pulou no lago gelado. E assim foram uns quatro. E ele voltou, pegou o dinheiro da aposta, o cara já perguntou: mas como é que foi que tu fez? Não, um era americano. Aí eu disse para o americano que era patriótico pular no lago gelado. Como todo americano é patriota, naturalmente ele pulou. E o outro? Não, o outro é inglês. E eu disse para o inglês, né, que é questão de tradição. E como o inglês é muito ligado às tradições, naturalmente ele pulou na água gelada. E o outro? Não, o outro era francês. Sim, mas o que é que tu disse para o francês? Não, eu disse para o francês que era chique. E tudo que é chique o francês faz, ele puf, pulou na água gelada. Sim, mas o outro? Não, o outro é brasileiro.
Mas como é que tu fez o brasileiro pular? Não, eu disse que era proibido. Aí, naturalmente, ele pulou também. Então, daqui fica o problema. Então, se nós formos dizer que sexo é proibido, é alguma coisa no mau contato nesse cabo. Para aí, pessoal. Pessoal do Facebook, fique atentos. Daqui a pouco o palestrante volta. Tenta conectar o meu aí, por favor. Então, o que é que a gente tem visto? As grandes mazelas relacionadas à sexualidade está devido ao fato de que muita gente diz que sexo é proibido. E como se diz que sexo é proibido, daí já começa uma série de fatores. Por isso que Emmanuel diz, não proibição, mas educação. Daí a importância de nós aprendermos desde já, preciso usar um adaptador. Vocês já perceberam que todas as palestras minhas acontece algo parecido? Nas dos outros acontece isso, acontece. Eu já disse que eu vou fazer uma terapia por causa dessas coisas. Eu estou ficando traumatizado aqui com essas coisas. Então, qualquer hora, vocês contratam um psicólogo para mim, mas tem que ser muito bom, porque um trauma desse, se o psicólogo não for bom, ele não cura. E essa aqui ainda não acerta o buraco do negócio, é mais em cima. Certo? Olha, não mexe nada não, porque vai dar choque nesse negócio. Muito bem. Então, começa com a mensagem do Emmanuel, não proibição, mas educação. Não abstinência imposta, mas emprego digno, com o devido respeito aos outros e a si mesma. O que tem acontecido muito, principalmente nos meios religiosos, é que tem se imposto uma abstinência com relação à prática da sexualidade. E nessa história dessa imposição, o que tem acontecido é uma repressão da energia sexual. E a gente sabe que essa energia genésica, ela não pode ou não deve ser reprimida. Porque a energia genésica, ou a energia sexual, ela não é utilizada simplesmente para a cópula. Não é simplesmente utilizada para a prática do coito propriamente dita. Então, quando nós reprimimos a energia sexual, naturalmente nós impedimos todo um fluxo de energia que pode ser utilizada para a arte, para a música, para o teatro, até mesmo para a própria prática da caridade. Então, não há abstinência imposta, mas um emprego digno, com o devido respeito aos outros e a si mesmo. Que o que tem acontecido na prática da sexualidade nos dias de hoje é uma grande falta de respeito, tanto para com o parceiro, como para com o próprio indivíduo. Continua o Emmanuel, não em disciplina, mas controle. A gente sabe que tudo que segue de uma forma indisciplinada tem uma tendência, uma possibilidade muito grande de terminar em tragédia. A exemplo disso, observe um carro descendo uma ladeira sem freio, de preferência. Não é coisa boa. Continua Emmanuel, não impulso livre, mas responsabilidade. Nós não podemos fazer nada na nossa vida que possa trazer consequências desastrosas. Até podemos, mas não devemos. Joana de Ângeles diz que o ser consciente é aquele que faz o que pode e o que deve, quando pode e quando deve. Quando pode, mas não deve, não faz. Quando deve, mas não pode, também não faz. Então, muitos de nós estamos fazendo o que não podemos ou não devemos, simplesmente porque nos agrada. E isso de uma forma irresponsável, consequentemente colheremos as consequências. Fora disso, diz Emmanuel, é teorizar simplesmente para depois aprender ou reaprender com a experiência. Mas ele diz uma frase que eu acho muito bonita. Sem isso será enganar-nos, lutar sem proveito, sofrer e recomeçar a obra da sublimação pessoal, tantas vezes quanto se fizerem precisas pelos mecanismos da reencarnação. Porque a aplicação do sexo ante a luz do amor e da vida é assunto pertinente à consciência de cada um. Essa frase, todas essas frases que estão de azul e sublinhada, o destaque foram meus, tá? Exatamente para deixar bem enfatizado. E nesse aspecto, eu enfatizei para que a gente perceba a importância de nós não julgarmos, principalmente não condenarmos
a conduta sexual de ninguém. Exatamente porque nenhum de nós, acredito eu, temos a autoridade moral para condenar o comportamento de ser humano nenhum. Exatamente porque nós sabemos que na nossa história reencarnatória, muitos delitos nós praticamos. E dentre os delitos praticados, está muito presente a lesão afetiva. Por muitos e muitos compromissos amorosos ou afetivos que nós realizamos no passado e não demos a devida atenção e ferimos ou lesionamos afetivamente muitas pessoas. Daí, então, a conduta sexual de cada um é um assunto pertinente à consciência da pessoa. Nós sabemos, eu gosto muito de mostrar essas imagens que eu vou mostrar agora para deixar mais enfatizado o que eu vou falar. Nós da doutrina espírita sabemos que nós somos espíritos. E como espírito temos um corpo intermediário chamado perispírito. E esse perispírito, ele é constituído por níveis de energia, de tal forma que vêm energias descendo de dimensões mais sutis, que vão se densificando, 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 até chegar na nossa dimensão propriamente dita, onde nós temos um corpo físico. E eu gosto de retratar exatamente essas imagens para que fixe melhor a nossa compreensão. Essa imagem é a visão do ser humano à luz da física quântica. Nós temos vários corpos sutis e algumas pessoas que têm autopercepção sensorial, como diz a Bárbara no livro dela, Mãos de Luz, consegue ver o campo áurico das pessoas. E a gente sabe que não só as pessoas têm um campo áurico, os vegetais têm um campo áurico, os minerais têm um campo áurico, os animais têm um campo áurico, e até o próprio planeta Terra tem um campo eletromagnético. E nós temos esse campo. E a física quântica vai vendo da seguinte forma. Esse primeiro corpo mais sutil que tem aí, esse lilás, que ele chama de corpo sublime. Vai descendo energeticamente ao supramental, vai descendo energeticamente o mental, desce um pouco mais o vital e o físico. Só que esses corpos sutis, eles têm função, eles não estão aí por acaso. Assim como os nossos órgãos internos têm funções, nossos rins têm funções, nosso coração tem função, nosso pâncreas, baço, intestino, etc. Esses corpos sutis também têm funções específicas. Embora eu diga assim, a função dos rins é filtrar o sangue. Eu não estou dizendo que toda essa função está limitada e só isso, não. Tem algo mais por trás disso. Tem uma série de órgãos, organelas, células, etc. Mas a função básica seria filtrar. Então, nós temos esses corpos que, segundo os estudiosos da física quântica, o supramental está relacionado à intuição, o mental aos pensamentos, o vital aos sentimentos e o físico às sensações. Vocês lembram que o Espírito Lázaro, no Evangelho segundo o Espiritismo, quando fala da lei de amor, que ele diz assim, no princípio o homem só tem instintos, mais avançado e corrompido, sensações. Então, instinto e sensações está relacionado ao corpo físico. Então, tudo aquilo que nós fazemos no interesse de satisfazer as nossas sensações está direcionado à satisfação do corpo físico. O instinto relacionado à sobrevivência, a sensação relacionada ao prazer. Mais instruído e purificado tem sentimentos, diz o Espírito Lázaro. Sentimento está relacionado ao corpo emocional. E o ponto auge do sentimento é o amor. Mas eu pego a obra da Bárbara, no livro Mãos de Luz, mais uma vez, que ela vai dizer que esse primeiro corpo, ela chama de corpo quetérico padrão, desce energeticamente corpo celestial, desce um pouco mais energeticamente corpo etérico, vai descendo mais um pouquinho corpo astral, um pouquinho mais corpo mental. Eu gosto de fixar desses corpos para baixo. Por quê? O corpo mental, eu costumo dizer que esses nossos corpos é como se fosse um pendrive. É como se fosse um HD. Como se fosse uma caixa onde nós armazenamos informações em forma de energia.
E esse pendrive chamado corpo mental, nós armazenamos em forma de energia pensamentos. Isso quer dizer o quê? Que todos os nossos pensamentos, que são cultivados insistentemente, eles tomam forma, eles se materializam, eles se plasmam. É por isso que algumas pessoas que têm uma auto-percepção sensorial, quando eles observam o campo eletromagnético das pessoas, eles conseguem ver formas e imagens. Em nenhum dos livros do André Luiz fala de um psicoscópio, que é um aparelho utilizado pela espiritualidade para observar o pensamento dos espíritos desencarnados. Continuemos, nós temos o corpo emocional, que é um outro pendrive, um outro HD, uma outra caixa, onde nós armazenamos em forma de energia, emoção. Isso quer dizer que todas as emoções que nós alimentamos continuamente, elas ficam arquivadas nesse pendrive ou nesse corpo sutil. Aqui, nós começamos a entender o inconsciente de Freud. O inconsciente individual de Freud, o inconsciente coletivo de Jung, o inconsciente sagrado ou inconsciente profundo de Joana de Ângeles. Por quê? Porque todas as nossas experiências, elas ficam arquivadas nesse HD. Desta encarnação e de encarnações passadas. Vocês devem estar me perguntando, e o que é que isso tem a ver com os tormentos sexuais? Continuemos para o próximo corpo. Corpo etérico. Segundo alguns estudiosos, esse corpo estaria relacionado às nossas memórias. Isso quer dizer que todas as nossas memórias ficam arquivadas nesse corpo. Agora, tudo o que acontece nesses corpos sutis, naturalmente, vai afetar o corpo físico. Que nós retratamos esse corpo físico com os chakras mais importantes, que são chamados sete chakras fundamentais, ou chakras, como se diz a filosofia oriental. Esse chakra, de forma resumida, ele funcionaria assim, de uma forma bem grosseira, comparando como se fosse o nosso nariz, que a gente inspira e expira, inspira e expira. Inspira oxigênio, transmuta, libera o gás carbônico. Esse chakra faz um movimento semelhante. A gente absorve uma energia, transmuta e bota lá para fora, entre aspas. Absorve essa energia, transmuta e bota lá para fora. Qual é o problema básico com relação à sexualidade? O problema básico é que esses chakras, principalmente os inferiores, eles são obstruídos pelos sentimentos que mais atormentam o ser humano. O medo, a culpa e a vergonha. Os estudiosos afirmam que cada um desses chakras são obstruídos por emoções específicas. E que esses chakras estão relacionados aos nossos órgãos, às nossas glândulas. Consequentemente, os chakras inferiores estão aí relacionados principalmente com o aparelho reprodutor. Daí a gente começa a entender por que é que muitas pessoas têm muito medo em relação à sexualidade, guarda muita culpa e muita vergonha. E como a gente sabe que tudo que acontece nos corpos sutis afeta os órgãos, naturalmente, nossos órgãos vão sendo afetados por desequilíbrios em nossos chakras. E esse desequilíbrio está muito relacionado exatamente a quê? A pensamento e sentimentos. Greg Braden, no livro dele, que ele chama Matriz Divina, ele diz que três coisas mobilizam essa matriz divina, que são crenças, pensamentos e emoções. Então, o nosso sistema de crenças, de que sexo é feio, de que sexo é nojento, de que sexo é proibido, de que sexo é isso, de sexo é aquilo, naturalmente vai mobilizar toda a energia do nosso campo eletromagnético. E essa energia, por esse sistema de crença, vai obstruir os chakras relacionados a essa região. Consequentemente, os nossos órgãos serão afetados energeticamente por conta das nossas crenças a respeito do sexo, dos nossos pensamentos a respeito do sexo e dos nossos sentimentos a respeito do sexo. A questão básica é que, durante a nossa história, o sexo sempre foi visto como algo ruim, principalmente para nós orientais,
começa com a história equivocada do mito de Adão e Eva, em que se diz que tudo o que acontece de ruim conosco é fruto do pecado de Eva. Que isso é uma grande mentira. É um mito que foi transformado numa mentira por religiosos extremamente conflituosos com a sua sexualidade. Principalmente porque muitos dos religiosos que proibiam a prática do sexo viviam em verdadeiras orgias dentro de suas igrejas ou mesmo dentro do próprio papado. E como eles tinham os conflitos deles, projetavam os conflitos nas pessoas. E vocês imaginam a gente passar 500 anos ou mais dizendo para nós, geração após gerações, que sexo é feio, que sexo é nojento, que sexo é pecado. Então essa crença fica impregnada através dos nossos pensamentos, das nossas emoções. Nós obstruímos o nosso aparelho genésico, consequentemente vamos trazer seríssimos conflitos na área da sexualidade. Sem falar na história de Dalila, que tentou o cabeludo lá. Vocês conhecem a história? Sansão e Dalila. Estava tentando lembrar o nome, obrigado, Neto. É, a história de Agripina, a história de Cleópatra. Então, grandes reis e grandes impérios foram destruídos por conta de mulheres. Dizem os homens. Vocês não têm aquela música, Virgulino, né, Ferreiro, Lampião? Aí entra Maria Bonita, aí entra aquele rapaz com Helena, aí entra um monte de mulher fazendo tragédia, não tem? Aí bem no finalzinho diz, mulher nova, bonita e carinhosa faz o homem se lascar sem sentir dor. Vocês já perceberam que quando nós estamos conversando com algumas pessoas, e na nossa conversa com essas pessoas, quando elas começam a falar sobre conteúdos negativos, vocês já perceberam uma sensação desagradável que normalmente a gente sente? Pessoas que falam muito de tragédia, de coisas ruins, desses noticiários bem perversos que a gente conhece. Não sei se vocês já perceberam que normalmente vem uma abrição de boca, um mal-estar, uma sonolência. Eu costumo dizer, já falei isso algumas vezes, que a pessoa vai embora super bem. Aí manda o WhatsApp para a gente dizendo, Bernardo, depois daquela conversa eu me senti tão bem. Aí dá vontade de eu dizer, eu fiquei tão mal. Eu sempre digo isso. Porque normalmente a gente absorve. Exatamente por quê? Porque nós somos energia. Energia em movimento o tempo inteiro. Se na nossa conversa nós conseguimos contagiar positivamente, observando como e para que se utilizam de semelhantes recursos. O grande dilema nosso é que a gente está fazendo sexo de todo jeito, não sabe para que e nem sabe com quem. Outro dia nós entramos em uma pizzaria aqui em Teresina, e era um grupo do pessoal da faculdade, foi todo mundo fazer uma confraternização. Entramos numa pizzaria e entrou um, entrou outro, e de repente uma colega olhou para um rapaz que entrou também e disse, eu conheço aquele rapaz de algum lugar. Aí a menina, colega, tu ficou com ele naquele dia. As pessoas ficam com o outro e nem sabem com quem. Às vezes vão para uma festa, bebem a noite inteira, lá para as 3, 4 da madrugada, já embriagados os dois, se encontram sem nunca se terem visto. Vão para um motel, curtem aquele momento no motel e vão para casa. Quando não leva para casa de um do outro, amanhece o dia com um estranho, não sabe nem com quem. E nem para quê. E isso está trazendo muito desequilíbrio para as pessoas, porque hoje na juventude as meninas têm um negócio de um fica, os meninos ficam, e ela fica com um, fica com outro, e fica com um, e fica com outro, e fica maluca, mas não fica feliz. Não sei se vocês já viram, um cara que fica com a menina ligar para ela no outro dia. Vocês já viram? Pois ela fica esperando que ele ligue.
E vem dizer, mas eu esperei que ele fosse me ligar, dei até meu telefone para ele. Nunca que liga. Então, como, com quem e para quê? Continua Emmanuel. Entendendo-se que todos os compromissos da vida sexual estão igualmente subordinados à lei de causa e efeito. E segundo esse exato princípio, de tudo que dermos a outrem no mundo afetivo, outrem também nos dará. Não sei se vocês percebem, é uma coisa que eu também repito muito, é muito comum mais entre as mulheres, assim. Ela se envolve com um cara e não dá certo o relacionamento. Aí se envolve com outro, o relacionamento não dá certo. E elas costumam dizer que o cara não presta. Aí namora com um, o cara não presta, namora com outro, o cara não presta, namora com outro, o cara não presta. E criou esse brocado popular de que nenhum homem presta. E de que todo homem é igual. E às vezes eu converso com algumas mulheres, elas estão sempre se queixando que não encontram um homem que preste. Ah, Bernardo, não encontro nenhum homem que preste. Eu não encontro nenhum homem que preste. E eu converso com as mulheres, elas dizem a mesma coisa. Bernardo, eu não encontro nenhum homem que preste. As mulheres não encontram homem que preste. Os homens não encontram mulher que preste. Eu vou fazer uma confraternização para reunir esses homens e essas mulheres que prestam. Para ver se esse povo se encontra. Eu não entendo isso. Aí a pergunta é, por que será que a gente está sempre atraindo uma pessoa que não presta? Exatamente por conta dessa energia que nós emanamos. Emanamos energia através dos nossos pensamentos, dos nossos sentimentos e do nosso sistema de crença. Emanamos e mobilizamos. E criamos um campo eletromagnético e vamos atraindo para nós situações necessárias para a nossa evolução. Que enquanto nós não diluirmos essas energias, naturalmente nós vamos atrair homens e mulheres, literalmente, segundo eles, que não prestam. Então, continuemos. Kardec, na questão número 200, pergunta aos espíritos, tem sexo os espíritos? Os espíritos responderam, não como entendeis, pois que os sexos dependem da organização. Há entre eles amor e simpatia, mas baseado na concordância de sentimentos. Mas eu gosto dessa. 201. O espírito que animou o corpo de um homem pode animar o de uma mulher numa nova existência e vice-versa? E os espíritos respondem, sim, pois são os mesmos os espíritos que animam homem, os homens e as mulheres. Essa notícia é muito boa para os machistas. Eu conheço alguns homens machistas que querem deixar... Ainda dizem, não que... Vou nem dizer essas coisas aqui, mas dizem algumas coisas que eu acho tão absurdas. Outro dia eu fui cortar meu cabelo, e o rapaz cortando meu cabelo começou a falar da Bíblia, que na Bíblia dizia que a mulher tinha que ser submissa a ele. E ele dizia que a mulher não tinha varrido debaixo de um pé de carambola, e aquela maior humilhação contra a mulher. Eu quase que eu dizia alguma coisa, eu não disse porque ele estava cortando meu cabelo, vai que ele acerta a minha orelha, mas deu vontade de eu dizer. Machista. Só que a gente não entende que numa hora pode reencarnar como homem, numa outra hora pode reencarnar como mulher. Exatamente para que nós possamos desenvolver todas as potencialidades do espírito. Joana de Ângeles diz que todo homem tem uma polaridade feminina, que a gente chama de anima. E toda mulher tem uma polaridade masculina, que a gente chama de ânimos. E Jesus tinha essas duas polaridades no mais perfeito equilíbrio. Porque Jesus sabia ser muito mãe quando ele acolhia a mulher que havia se equivocado, como diz o Divaldo Franco, mulher prostituta, de forma grosseira, como ele chama. Quando ele acolhia o doente, quando acolhia o paralítico, ele sabia ser muito mãe. Mas, ao mesmo tempo, ele era muito homem, muito macho, quando ele combatia a hipocrisia dos fariseus modernos da época. Então, há uma tendência natural de que todos nós reencarnemos como homem e como mulher para que nós possamos equilibrar essas duas polaridades. E aqueles homens que hoje abusam das mulheres, naturalmente virão, ou já vieram noutra existência como mulheres, para sentir na pele o que é ser pisado. Assim como as mulheres que abusam dos homens, voltarão em outra condição para sentir na pele, como ainda voltam, a dor que causaram no outro.
Qual a importância de nós sabermos disso? Para que nós, desde já, não façamos ao outro aquilo que nós não gostaríamos que nos fosse feito. Continua. Nós trouxemos alguns pontos para discutir com vocês. Amor livre e libertinagem. Existe aí um ditado popular que diz que o amor é livre. Sim, o amor é livre. Só que as pessoas confundem amor livre com libertinagem. Vocês já ouviram falar de PA? Nunca ouviram falar de PA? Alguém sorriu ali, já conhece, já ouviu, né? Se entrega na hora. PA, carinhosamente falando, é pênis amigo. Não estou dizendo nome vulgar, como diz por aí. O que? Você sabe o que é isso? Já imaginaram, não precisa nem dizer. Mas eu vou ajudar vocês. A gente encontra uma pessoa, faz amizade e faz um contrato, mais ou menos assim. Não, no dia que eu estiver querendo fazer sexo, a gente se encontra e faz. E vai embora, feliz da vida. O que acontece, pessoal, que dificilmente num relacionamento não existe um investimento afetivo. Por mais que a mulher diga, não, eu não quero um compromisso sério, não, eu só quero curtir. Aí o rapaz diz a mesma coisa. Normalmente fica uma lesão quando não é correspondido como se espera. E como muitos de nós temos alguns querês de forma inadequada, e o que a gente mais quer é ser feliz, mas não faz por onde, muitas das vezes, a gente termina se complicando nessa questão de amor livre, nessa libertinagem. Sexo vulgar e de ocasião. As pessoas vulgarizam tanto o sexo, e isso está muito nas músicas. Recentemente eu ouvi uma música que dizia mais ou menos assim: eu não espero o carnaval para ser vadia, sou todo dia, sou todo dia. Olha, não ouçam essa música, porque ela fica impregnada, que não sai mais da mente. Vocês já ouviram? Já? Outro, não ouço, não vale a pena, minha senhora. Eu passei 3 dias para tirar essa música da cabeça. E hoje cantaram perto de mim de novo. Vou passar mais uns 6 dias para tirar. Ainda tem gente que diz que é a liberdade sexual da mulher. Não sei como uma pessoa em sã consciência tem coragem de dizer isso. Que a liberdade... Outro dia, casualmente, mexeram no meu tablet e aparece um monte de página. Aí, você vai clicando. Aí tinha um rapaz ensinando como é que as pessoas de signo tal gostam de sexo. O leonino gosta de sexo. Até eu achei uma empolgação tão grande explicando. Eu não sei onde foi que ele fez um curso de astrologia que diz que o signo tal faz sexo assim, signo tal faz sexo assado. E hoje todo mundo se acha doutor em sexologia. Eu vejo algumas mulheres na televisão falando de sexo. E uma vez mandaram para mim um e-mail com um homem muito bonito, descrevendo como se ele fosse assim um produto de consumo, pedindo para ser meu amigo no Facebook. Nem aceitei. Porque uma pessoa que tem um discurso desse não pode ser equilibrada. E tem um negócio de achar que homem bonito... Eu já falei aqui algumas vezes, né? Que as meninas gostam muito de homem gato. Ai, que é um gato... E se é um gato, as colegas ainda sentem, menina, pega, porque é um gato. Depois que namora, descobre que é qualquer bicho, menos um gato. É um porco, é um jumento, é um cavalo, mas um gato não é. Vocês mais jovens aqui, vocês nunca viram falar nisso, não, assim? Ou só sou eu que ouço essas coisas, assim? Menina, pega, que é um gato, ele. Ainda fica fazendo inveja às colegas, sofre pra caramba, mas faz inveja, só porque é bonito. E quando termina, ela diz, não vou terminar para não dar gosto para as outras. Vocês jovens, vocês já ouviram falar nisso, não já? É porque no meu tempo não era assim, até parece que eu sou tão velho, mas hoje o negócio está louco assim, um negócio assim absurdo. Desvio sexual. Os desvios sexuais, eles entram muito naqueles conflitos que a gente vai chamar de parafilia. Podemos falar daqui a pouco, se der tempo. Tem pessoas que têm uns comportamentos sexuais tão estranhos que sentem prazer. Vocês conseguem imaginar a pessoa sentindo prazer cheirando o pum do outro e o dele mesmo? Pois tem. Pessoa que sente prazer sendo urinado pelo parceiro e às vezes se misturando com as próprias fezes dele e do parceiro. Isso é ou não desvio sexual? Temos alguns nomes, daqui a pouco a gente fala. Vampirização, obsessão, conflitos. Vocês sabem que
em toda relação nossa, há uma grande possibilidade de ter espíritos obsessores, não sabe? Se eu gosto de fofocar, por exemplo, vem um espírito incentivando a fofoca. Se eu gosto de falar mal da vida alheia, vem um espírito que vai incentivar. Se eu gosto de uma intrigazinha, de uma confusão, de uma briga boba, vem um espírito incentiva. Nada da sexualidade do mesmo jeito. Então, o que é que acontece? Em muitas relações sexuais, existe o interesse de espíritos obsessores para que a realização sexual não seja plena. Se vocês tiverem a oportunidade de procurar uma palestra da Anete Guimarães, que ela explica de forma bem científica o que ela chama de relação sexual total e relação sexual parcial. E ela diz que na relação sexual total, 100% das energias é aproveitada pelos parceiros. Quando é que isso acontece? Quando é 50% emoção, 50% é sensibilidade física. Ou seja, quando existe amor e o envolvimento físico na relação, a relação sexual é total. Nesse caso, toda a energia é compartilhada entre os parceiros. Se a relação sexual é parcial, naturalmente, grande parte dessa energia não é aproveitada. Quem é que absorve essas energias? Os vampirizadores. Daí o interesse das entidades inferiores não estarem muito preocupados, digamos assim, com essa harmonia que deve existir entre os parceiros. Porque quanto mais desarmonia, principalmente na área da sexualidade, para eles melhor. Aí vem essa questão da troca de parceiros, que é um problema muito sério. Porque, não sei se vocês já perceberam, que existem algumas pessoas que quando a gente toca, quando a gente cumprimenta, a gente absorve a energia da pessoa. Num toque, em um olhar. Agora, vocês imaginem uma relação sexual. A pessoa se envolve com um parceiro aqui, absorve a energia dela e vice-versa, vai para casa, se envolve com a esposa, passa toda essa energia desequilibrada, tanto dele quanto dela, parceira, para com a esposa em casa. E a gente costuma dizer que não é uma atitude muito adequada, porque cedo ou tarde a esposa vai descobrir. E quando ela descobre, normalmente ela se transforma numa grande obsessora do marido, seja encarnada ou desencarnada. Uma certa vez um amigo meu disse assim: Bernardo, tu já traiu a tua esposa? Aí eu disse: não. Meu filho, eu não faço isso não, porque eu traí a minha 30 anos atrás. Ainda hoje ela me lembra. Parece que ela bota na geladeira. Na primeira ocasião ela puxa do freezer e diz: e naquele dia? Parece que foi ontem. Mas vocês mulheres não fazem isso aqui, né? Não, os maridos que o digam. Mas rapaz, quando lembra, parece que todo motivo é para ela estar relembrando. Questão da prostituição. A gente sabe que normalmente o Divaldo Franco chama prostituta, que eu acho um pouquinho grosseiro. O Chico diz: as nossas irmãs que se utilizam da energia sexual para ganhar dinheiro. Acho tão carinhoso esse jeitinho dele. Um dia, quem sabe, eu consiga falar isso. Então, o Divaldo Franco relata que muitas das suas visitas em prostíbulos, ele percebia muitos espíritos desencarnados vampirizando as energias das mulheres que lá se encontravam. E muitos desses espíritos que vampirizaram essa energia trocavam de parceiros. Ou seja, o espírito estava vampirizando a energia de uma mulher, por exemplo, quando ela ia manter relação sexual com algum homem que chegava lá, ou mulher, isso não importa, o espírito mudava de parceiro. Passava a sugar a energia da outra pessoa. E aí ele saía vampirizando um, vampirizando o outro, absorvendo. Sem falar nas energias muito densas dessas regiões. E algumas pessoas dizem para mim: Bernardo, eu fui para um motel com a fulana, cara, mas eu estava bombado. Claro, os obsessores dizem: vai lá, vai lá. Mas, incentiva. E Divaldo Franco diz: e eles riem. Eles se divertem. É um circo. Quem bem souber, não visita esses locais. Sexo virtual e os assuntos afins. Anete Guimarães fala uma coisa que eu acho muito interessante. Ela diz que a pornografia é um incentivo das entidades do submundo, dos espíritos obsessores. Exatamente para quê?
para que as pessoas se desequilibrem cada vez mais com as pornografias e os espíritos vampirizadores possam se utilizar das energias vitais dessas pessoas no ato sexual. Seja um fenômeno de masturbação, seja um sexo parcial, propriamente dito. Eu conheço relatos de pessoas que dizem que passam horas na frente de um computador praticando uma masturbação com a pornografia que encontra na internet. Vocês imaginam a estrutura psíquica e emocional de uma pessoa como essa. E a Anete fala que essas pessoas que começam a iniciação sexual muito cedo, dessa forma, têm uma tendência muito grande a ter seríssimos problemas orgânicos em uma determinada idade. Recomendo assistirem essa palestra. E os casos de aborto? Esse caso de aborto é muito comum nós percebermos pessoas que começam relações sexuais, muitas das vezes de forma imprevidente, termina por engravidar e fogem do compromisso, principalmente por conta dessa sociedade hipócrita que nós vivemos, para não serem, digamos assim, criticadas pela família, pela sociedade, optam pelo aborto. E nós conhecemos um caso bem interessante, que vale a pena refletir, que está em um dos livros de André Luiz, de um caso de uma jovem que havia engravidado, e a mãe estava no mundo espiritual já desencarnada, bastante aflita, porque ela meteu na cabeça que iria fazer o aborto. E ela recorreu a todas as entidades no mundo espiritual para ajudar a filha. E a filha buscou ajuda de um especialista, o especialista se negou, até que ele foi a uma enfermeira prática, e essa enfermeira foi utilizar os objetos cortantes para retirar a criança. Divaldo relata muito bem essa fase no seminário dele, que vale a pena vocês verem também. Eu sei que o que acontece? Quando o espírito, né, percebe que a mulher vai matá-lo, vai praticar o aborto, ele se revolta e, digamos assim, adere às paredes uterinas. E a mulher pratica o aborto, mas nesse momento ocorre uma tragédia, porque rompe os vasos, a mulher sofre de hemorragia, desencarna. E ela é levada para as regiões inferiores pelo seu obsessor, que vinha já com a função de reparar. Alguns transtornos da sexualidade que eu trouxe para vocês. Aversão sexual. A perspectiva de relação sexual produz medo ou ansiedade suficiente para que a atividade sexual seja evitada. Normalmente está relacionado isso aqui a traumas, principalmente dessa existência ou de existências passadas. Compulsão sexual é caracterizada pelo fracasso em resistir ao impulso ou tentação de realizar atos ou fantasias sexuais. O ato precede a uma sensação crescente de tensão ou excitação, seguida de prazer, gratificação ou alívio depois de realizado. Existem pessoas que têm compulsão por sexo. Compulsão. E num das palestras de Divaldo, ele relata o fato de um jovem que ele era casado, mas tinha tendências homoafetivas, por indução de um obsessor, que tinha sido amante dele em encarnações passadas. E esse amante dele agora estava com ele, agora como homem, ela tinha sido mulher, e ele agora estava vampirizando as energias dele. E ele dizia que era casado, tinha filhos, mas quando ele entrava no estado de compulsão sexual, ele saía para caçar. E quando ele não encontrava pessoas no nível dele, ele ia descendo até chegar nesse nível de pessoas abaixo a ele, social, intelectual e moralmente, onde ele pagava para ter o sexo. E depois do ato praticado, vinha nele uma sensação de culpa muito grande e uma ideação suicida. Dispareunia é caracterizada por fortes dores durante as relações sexuais, ocorrendo tanto na mulher quanto no homem. A intensidade do sintoma pode variar desde um leve desconforto até uma dor aguda. O exame físico dos indivíduos com este transtorno tipicamente não demonstra qualquer anormalidade genital. O que quer dizer? Que há uma possibilidade desse transtorno estar a nível perispiritual por conta de uma má utilização da sexualidade no passado. Vocês lembram que o Emmanuel falou da lei de causa e efeito? Que aquilo que a gente faz o outro sofrer,
a gente sofre também. Então, dentro das nossas relações sexuais, nós ferimos, nós causamos dor, nós machucamos. Nessa ou noutra existência, nós vamos colher o fruto amargo que está carecendo de reparação. Ejaculação precoce, incapacidade de controlar a ejaculação, que pode ocorrer com estimulação sexual mínima antes e logo após a penetração. E isso tem acabado muitos relacionamentos. Está segundo pesquisa, se diz que apenas 30% das mulheres ocidentais chegaram ao orgasmo. Que eu acho que é mentira, que é bem menos que chegam. Muitas delas por conta de ejaculação precoce. Porque a gente sabe que a anatomia genitália feminina é diferente da masculina. Existe uma tendência natural do homem chegar ao orgasmo primeiro. A mulher precisa de todo um preâmbulo. E homens contam vantagem. Outro dia eu estava numa roda de amigos, o homem contando vantagem que tinha chegado ao orgasmo, não sei quantas vezes, naquele método vulgar que o homem fala. Você sabe, não precisa dizer, né? Já tinha chegado, uma noite, cheguei ao orgasmo, não sei quantas vezes. E eu, já um pouco incomodado com a conversa, perguntei, quantas mulheres tu conseguiu fazer chegar ao orgasmo nessa noite? Calou, porque não faz. E conta vantagem. Porque é vantagem dizer que pegou. Aí eu peguei não sei quantas. E os meninos estão na onda. Peguei 10. Mentira. Tem uns que dizem para não passar vergonha. É ou não é verdade, vocês homens? Não levante a mão, porque eu sei. Eles dizem mentindo. Bernardo, eu não peguei ninguém. Mas eu tinha que dizer, porque os meus amigos me perguntam, não pegou ninguém. Não dizem isso, não? Vocês sabem o que dizem. Pode ser. Ninguém quer se comprometer nessas horas. Vaginismo. Espasmo da musculatura da vagina, impossibilitando a penetração do pênis ou causando muita dor à pessoa com transtorno. Abre parêntese. Raramente a gente diz vagina e pênis, né? Não. É piu-piu, é bilau, é braulio, não sei o quê. É a perereca, não sei o quê. Você nunca viu isso, não? Minha filha, você lavou a perereca? Não é perereca, é vagina mesmo. E as pessoas têm tanto preconceito com relação... Pesquise na internet, tem mais de 100 nomes. O órgão sexual feminino tem mais de 100 nomes. Em ordem alfabética, você vai lendo assim, ó. Perseguida, perereca, não sei o quê, coisa e tal. Até lá. Olhe lá para você ver se eu estou mentindo. Internet tem muita coisa besta também, pode olhar que tem. Orientação sexual egodistônica. O indivíduo reconhece a sua identidade ou preferência sexual, seja heterossexualidade, homossexualidade, bissexualidade ou pré-púbere, mas apresenta transtornos psicológicos ou comportamentais associados a essa identidade ou preferência, podendo buscar tratamento para alterá-la. O que acontece, pessoal? O problema não é o indivíduo ser homossexual, por exemplo, que é vítima de muito preconceito. O Brasil é o país que mais mata homossexual. E muitas das vezes esses indivíduos que matam homossexuais são homossexuais, no linguajar popular, enrustido, que não tem condição, não tem coragem de assumir. E quando eles assumem, fica com raiva. Porque no fundo, inconscientemente, ele traz um conflito com a sua sexualidade. Tinha um amigo nosso que ele detestava passeata gay. As cores do arco-íris para ele é uma revolta. Até que a professora disse, meu filho, tome cuidado, porque aquilo que a gente muito critica é porque tem dentro da gente. Nunca mais ele falou de homossexual. Depois eu descobri que ele tinha uns conflitos mesmo, assim, algumas coisas mal resolvidas. Então o problema não é ser hétero, não é ser homo. É quando ele é hétero, egodistônico. Ou seja, quando ele não está satisfeito ou não está bem enquadrado com a homossexualidade ou com a heterossexualidade dele. Aí é onde gera o conflito. Transtorno de maturação social, parafilia, quero chegar aqui. O que é isso? É um transtorno sexual relacionado a um amor, uma relação sexual que não tem muito a ver com sentimento, que não tem muito a ver com amor. Eu trouxe alguns. Exibicionismo, é muito comum entre aquelas pessoas que gostam de se exibir a sua sexualidade, exibir os órgãos genitais. Fetichismo, caracterizado por uso frequente de determinado objeto durante o ato sexual. Vocês já assistiram o filme 50 Tons de Cinza? Nunca, né? Não vale a pena não, mas assiste para vocês verem um exemplo lá de um rapaz que ele é extremamente desequilibrado com a sua sexualidade, em que ele bate,
que é sadismo, né? Na aparecida. E ela ainda gosta, ela aceita. O filme terminou sem eu entender nada. Depois eu descobri que está passando outro aí, já, acho que ela está em cartaz. 50 tons mais escuros. É uma cultura boba, mas vale a pena a gente ver, tá? E o problema nisso, pessoal, é que normalmente a parceira ou o parceiro sofre muito com isso. Precisa de um tratamento, precisa de uma terapia. Tanto a pessoa que tem um fetiche, como o parceiro ou parceira que se submete. Tenho visto casos de tragédias que aconteceram por conta disso. Não sei se vocês sabem que existe uma região no nosso pescoço, quando é muito... Não faça isso em casa. Mas quando é muito pressionado, o indivíduo chega ao orgasmo. Vocês sabiam disso? Muitas pessoas que são estranguladas ou enforcadas, elas chegam ao orgasmo. Você acredita que tem gente que tenta fazer isso em casa para chegar ao orgasmo e termina cometendo suicídio sem querer? E a pessoa pensa, não, se enforcou, queria fazer sexo, queria chegar ao orgasmo se estrangulando. Para vocês verem o tamanho do desequilíbrio. Pois existe gente que faz isso. Não sei se você lembra um caso de um rapaz que era dono de uma rede de cassino e ele tinha um piano e em cima do piano eles resolveram fazer sexo com a parceira. E lá na hora, o piano tinha uma engrenagem, tinha uma espécie de elevadorzinho que subia. E o bicho disparou lá, subiu, prensou ele lá no teto, matou todos os dois. Sabiam disso? Fetiche. Ainda tem uma propaganda na televisão, diz, aqui pode, já viram, não? Tem problema. Aqui pode. Vai mostrar onde pode. Aí tem um pé de mandacaru que o balão bate em cima e espoca. Aqui não pode. O cara não teve o que fazer, foi fazer relação sexual em plena savana africana. Você sabe o que aconteceu? Dá para imaginar? O leão comeu. Coitado. Ele que pensava que ia comer foi comido, né, pessoal? Literalmente. Fetismo transverso que é caracterizado pela utilização de roupas femininas por homens heterossexuais para se excitarem. Se masturbarem ou praticar ato sexual, sendo que em situações não sexuais, esses indivíduos se vestem de maneira normal. Então, esses são alguns transtornos em que o indivíduo precisa procurar um tratamento adequado. Procurar um psiquiatra, procurar um psicólogo, procurar um tratamento espírita, principalmente, porque toda essa terapêutica que a doutrina espírita oferece vai trabalhar a nível energético, consequentemente, vai ajudar na estruturação dos corpos sutis e na educação do espírito, porque todas essas doenças, vocês vão encontrar lá no DSM-4, tem mais de 70 delas, todas essas doenças, ela consiste no espírito que delinquiu com a sua sexualidade. Que Deus nos abençoe, que Jesus nos proteja, que a paz esteja com todos nós hoje e sempre. Assim seja. Muito obrigado. Agradecemos o nosso irmão Bernardo Freitas por compartilhar parte dos seus conhecimentos. Reforçando os convites que foram dados no início, nós teremos a visita do nosso confrade espírita Adeilson Salles, participando do Salipe, no dia 10 de junho, e nessa oportunidade haverá o lançamento do nosso Congresso Espírita, com preços promocionais, na ocasião, dividido no cartão. Tivemos também os avisos dos nossos irmãos da Fé Maria, da Feijoada Fraterna, dia 11 de junho, e o reforço sobre a nona jornada espírita da AME, com o tema este ano, a cura do corpo, a cura da alma. Ocorrerá no dia 11 e 12 de agosto deste ano, e todas as informações e inscrições pelo site www.amepiauí.com.br/jornada2017. Nós temos venda de lanche lá no pátio. Quem puder contribuir, né, vai estar auxiliando os trabalhos da casa. Teremos o segundo momento, o passe. Vamos manter o silêncio, a ordem, né, para auxiliar os nossos irmãos passistas e respeitando a ordem das cadeiras. Todos que assim desejarem tomarão passe, cada qual chegará à sua vez. Vamos fazer a nossa prece. Deus Pai,
Criador de todas as coisas, Criador de todos nós, Jesus, Mestre amigo, benfeitores espirituais. Obrigada por mais um momento de aprendizado, de estudo e de reflexão. Ensina-nos, Senhor, o equilíbrio, o bom uso de nossas energias, de modo que nesta jornada que se faz mais uma vez na matéria, nós possamos ter um saldo positivo, possamos olhar para trás, orgulhosos de nossos feitos. Que Jesus possa intuir, induzindo ao caminho do bem, todos nós que aqui nos encontramos, encarnados e desencarnados, e que essas instruções possam ser repassadas àqueles que nós amamos. Que assim a Terra se faça de relações mais equilibradas, de momentos mais felizes, verdadeiramente felizes. Que os bons espíritos que aqui nos assistem possam estender a sua assistência a todos os irmãos, a todos os lares que necessitam, sobretudo aqueles irmãos que estão sofrendo a privação da fé, que sofrem pelo desespero, pelos problemas da mente e do corpo físico. Abençoa, Senhor, a todos nós, nas lutas diárias, onde possamos sair delas cada vez mais fortes. Ilumina o nosso palestrante, a todos nós que aqui estivemos materialmente, que possamos retornar aos nossos lares com sua paz. Que os irmãos que nos acompanham de casa, pela internet, se sintam acolhidos e reenergizados, assim como todos nós. Muito obrigada, Senhor. Permaneça conosco, hoje e sempre. Assim seja.